Então, pro tampo, eu vou começar usando aquelas partes de 89 centímetros que eu já tinha deixado cortada. E aí, nessas partes onde foram cortadas, eu vou começar fazendo o acabamento. Eu vou usar a cola de contato para colocar a fita de borda, para já deixar o acabamento pronto. Então, eu passei a cola de contato nas cinco partes que eu tinha cortado. E passei também a cola nas fitas de borda, onde a gente vai precisar já secar um pouquinho para unir as partes depois. Depois é só dar uma lixadinha para fazer o acabamento. Uma outra porta, eu medi o tamanho da mesa e eu cortei em três partes, deu três partes de 10 centímetros. E são as partes que eu vou usar para fazer o engrossamento da mesa. Para isso, eu vou usar, além da tábua do MDF, eu vou usar também essas ripas do pallet que eu também já tinha deixado separado. Eu vou unir a tábua, a do pallet, com o MDF e eu também passei uma cola aí para ajudar a fixar a tábua para mim fazer da mesma maneira que a gente fez lá no pé no começo no outro vídeo. Quem não assistiu, dá uma olhadinha lá. Então eu fixei com a cola para fazer os furos e colocar o parafuso. São três peças dessa aqui. Eu fiz nessa daqui. Agora eu fiz aqui. E vou fazer nessa outra aqui. Vou fazer assim inteira. Aí depois eu corto o tamanho que vai ser a parte que vai ficar de travessado. Mas eu vou colar assim. Depois só acertar o tamanho. Aí então eu coloquei as cinco peças que serão o tampo da mesa. Eu posicionei aí no chão da maneira como vocês estão vendo, uma ao lado da outra. E aí então eu vou fixar essa parte do engrossamento no tampo. E ao contrário das outras partes, que eu fiz tudo rente, colei sempre as madeiras rentes, aí no caso do tampo eu vou fazer com um recuo de 1,5 cm da borda. Vou medir 1,5 cm na borda, em todos os quatro lados, para que o acabamento fique 1 cm para dentro.
Para fixar o tampo no pé, eu vou primeiro fixar uma madeira, um dos pedaços da porta que eu deixei para fixar no pé. Para isso, eu vou usar essas cantoneirinhas de ferro. Eu vou usar quatro, duas de cada lado. Agora eu coloquei o tampo aqui, eu só não prendi ele ainda, ele tá solto. Eu vou deixar pra prender a hora que eu colocar ela no lugar, porque eu acho que vai ser difícil passar com ela inteira. E aí eu vou usar o mesmo sistema que a gente usa pra fazer o engrossamento, dessa parte que eu coloquei aqui embaixo que vocês viram, com esse cabeçalho. Eu coloquei pra duas funções, pra ter apoio aqui nesse meio da tábua, sustentação aqui no meio. E para que eu possa prender por baixo, com o parafuso por baixo, para prender essa parte de cima. Futuramente eu pretendo colocar um vidro em cima. E de resultado, eu gostei. Achei que deu um bom resultado, achei que ficou bem bonito. Esse detalhe aqui eu já tinha pensado. A princípio eu tinha pensado em colocar rente, mas depois eu achei que colocando 1 centímetro pra dentro ia ficar mais bonito. E eu achei mais bonito. Agora eu vou dar uma volta nela, mostrar pra vocês certinho o pé. Vou ver se eu consigo mostrar assim o lado, vocês já viram. Mas pra vocês namorarem um pouquinho mais.